Oi? Oi? Oi, papai? Oi? Brincando. Pego, pego. Oi, oi, oi. Ui, ui, ui. Pegou. Oi, mamãe, pegou. Oi, oi, oi. Vai pegar. Olha. Ele gostou dessa brincadeira. Oi, vai pegar. Olha, vai pegar. Já, já. Vai dar um beijo. Olha. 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 Mas quer pegar. Oi, oi. Pegou, pegou. Ui. Pega, pega. Ai, pega no meu nariz. Dá um beijo. Ui. Olha. É, ele brincar também. Vem. Chama o lixão, chefe. Ah, vai de novo. Olha. Olha, pegou. Pegou. Beijou. Acha bom. Tá achando bom. Sem vergonha de papai. É uma tua irmã pra brincar mais tu? Oh, meu Deus, agora que soube que é viver. Que antigamente ela é sofrimento. Era dodói, não era, papai? Agora tá. Agora que 100%, né, papai? Já tá 100% já? E tá? Já tô. Isso andou com o pé na cova, né, papai? Esse chamego, né, com sua mãe? Chamego todinho. É? Foi esse chamego todinho com sua mãe, é? É? É, chefinho. Assim. Ah, vem de novo. Ele gostou de fazer a volta aí. Ficar repetindo. Tiver cada coisa. A outra ali, o que que tá fazendo? Eita, e come, hein? Tá comendo, né, bichinho? Olha, velho. Brincando. Ui, papai. A mãe quer pegar esse menino de papai. Quer pegar esse menino de papai, a mãe. Ui, com essas unhonas rosadas, pai. Quer pegar esse menino de papai. Com essas unhonas. Ui, ui, ui. O cabelo. Oi. O cabelo chega é mole. Olha. O cabelo na pena. Essa trupa, hein? O piado assim. É? Todo arrepiado, hein? Talvez não, mamãe. Ah, vem. Mas de vai novo. De novo. Foi pronto. Cansa não, é? Motorzinho, é? Que é, Lili? É? Que é? Que é, neném? Mentira, essa tua brincadeira é séria. E aí, meu amor, vem brincar aqui também, vem. Pego, pego. Ah, vem de novo. Será o mesmo. Show bom, hein? O calor desse. Quer estar se enfergando.
Calor desse, não tá calor não, não? Hein? É? É, neném? Chefinho. Pegou, papai. Ah, tirei o pau no gato, tô, mas o gato tô, não morreu, reu, tô na chicata do berro, cê, do berro que o gato deu. Minhau! Minhau! Tá bom, rapaz, de bico aberto.